Poesia, o rei da vida. Rei da vida? Quem tem vida? Vida de quem? O rei da vida tem comida. Rei da vida própria e de suas vontades. Deus soberano que reina no seu próprio reino. Reino não de vida, mas de suas próprias vontades. Boa aventurança por ser vivo. Sorte de quem o tem e sabe. Que se não fosse por ele, outro não teria vontades. O que você pensa que é? Questionando aquele que é, Deus de sua vida própria e de suas vontades. Deus é e não é. Baruiá. Eu.